Salve, amigos, estou de volta com a música 188. Hoje, infelizmente, o Ennio Morricone faleceu aos 91 anos, um dos maiores gênios da música, não só da música para o cinema, mas da música em geral. E quis começar hoje tocando de uma maneira bem precária The Ecstasy of Gold, né? Que é da trilha de O Bom, O Mau e O Feio. Então, a música que eu vou tocar hoje é outra música, porque eu não tenho capacidade de tocar a música do Ennio Morricone, mas eu queria dedicar para ele essa música. Vou então agora prestar a sua homenagem e vamos tocar a música do dia, que é João e Maria, do Chico Buarque, música 188. Vamos lá. Agora era fatal que faz de conta.